brigando lá. Eles vêm logo para onde está passando agora, onde está passando agora. Renato, fecha o vidro, Renato. Tá vendo? Olha que massa. Olha, amigo, tá vendo? Vai, vai. Olha o grandão, olha o grandão. Vai brigar junto da gente? Não vai, faz isso. Deve ser o chefe que vai bater no pequeno. Vai ser briga de gente, né, gente? Olha, só o brambão, né?